Meditação para a festa de São Mateus Apóstolo. Narração de Ricardo Pérez Bueno. Vidit hominem sedentem in telonio, Mateum nomine, et aetini, sequere me. Jesus viu sentado no telônio um homem chamado Mateus e disse-lhe: segue-me. Mateus 9:9. Sumário. Consideremos como este santo respondeu admiravelmente ao convite divino. Pois mal o convidou Jesus Cristo para o seguir, logo se levantou do telônio e o foi seguindo. E quantas dificuldades teve que vencer. Somos nós igualmente solícitos em obedecer ao convite de Deus? Há quanto tempo nos convida Ele para sairmos de nossa tibieza e lhe resistimos obstinadamente? Cuidemos que a nossa demora não nos leve finalmente a um sofrimento longo no purgatório e, quiçá, a perdição eterna, como sucedeu a tantos outros. Considera como este santo respondeu admiravelmente ao divino convite. Não fez como aquele homem do Evangelho que, antes de seguir a Jesus Cristo, pediu permissão para prestar os últimos ofícios a seu pai. Ainda menos se ouve como aquele jovem que, ao ouvir que para ser perfeito devia vender tudo o que possuía e distribuir o produto entre os pobres, se foi embora triste, abe e tristes. São Mateus, porém, apenas o Senhor o convidara para o seguir, levantou-se logo do telônio e o foi seguindo. E quantas dificuldades não devia generosamente vencer. Devia deixar não só as redes e uma barca como os demais apóstolos, mas haveres bastante avultados e um emprego muito lucrativo. Devia renunciar a si mesmo, fazer violência ao seu espírito para crer no contrário do que via, às paixões para abraçar aquilo que aborrecia, as próprias inclinações, renunciando a tudo que desejava. E tudo isto, para quê? Para ser discípulo de Jesus Cristo, na aparência tão pobre, desprezado e perseguido por toda classe de pessoas. Oh, quais e quantas dificuldades! Todavia, São Mateus soube num instante vencê-las todas. Et surgens secutus est eum, levantando-se seguiu. Depois de te rejubilares com o santo, examina-te acerca da maneira como respondes aos convites divinos. Há talvez meses e anos que Cristo Jesus te está falando dentro de teu coração: sequere me. Segue-me. Deixa, ó filho, o pecado. Levanta-te da tua tibieza. Imita os meus exemplos de humildade e mansidão. Mas tu, sempre obstinado, vai sempre protelando. Cuida, porém, que a tua demora não te leve, afinal, a longos sofrimentos no purgatório e, quiçá, a perdição eterna, como a tantos outros sucedeu. Reflete bem. Que seria agora de São Mateus se não tivesse obedecido logo ao convite divino? Muitos começam bem, mas poucos são os que perseveram, pelo que são poucos os que se salvam. Do número destes poucos foi São Mateus, que seguiu a Cristo Jesus não só com prontidão e com grande generosidade, mas também com constância admirável. E tendo uma vez deixado o telônio, nunca mais a ele voltou.
Não contente de ele mesmo amar a seu divino mestre, empenhou todo o seu zelo para que por todos fosse amado. Para este fim foi até a Etiópia anunciar a palavra divina. E como a pregação oral não satisfizesse a imensidade dos seus desejos, quis pregar também pela palavra escrita, sendo assim o primeiro que por inspiração divina escreveu o Santo Evangelho. Finalmente, por defender a virgindade de uma nobre donzela que se tinha consagrado a Jesus Cristo, teve São Mateus a dita de terminar o seu apostolado pelo martírio, morrendo enquanto estava celebrando o sacrifício divino. Pelo que São Hipólito lhe dá o título de hóstia e vítima da virgindade e de grande protetor das virgens. Congratula-te de novo com o santo e dá graças a Deus por tê-lo assim glorificado. Voltando em seguida ao exame de ti mesmo, envergonha-te da tua inconstância no bem e suplica a Deus que te dê força a fim de sempre imitares para o futuro este teu poderoso protetor. Ó Senhor, favoreçam-me os rogos de vosso apóstolo e evangelista Mateus, a fim de que pela sua intercessão me concedais o que a minha fraqueza não alcança. Fazei-o pelo amor de Jesus e Maria. Assim seja. Amém. Thank you.